Olá, torcedores e torcedoras do Operário Ferroviário, sejam bem-vindos ao Papo de Boteco 442, 433 ou... 351? Não, mentira, é o Papo de Boteco 322, né? Então, muito obrigado a todos vocês que já estão nos acompanhando ao vivo aí nesta página do facebook.com/operario.com. Muito bem, né? Alguns dos nossos membros foram pra praia, estão lá. Levaram o terceiro amarelo, estão fora. Enchendo a cara, né? Aproveitando o feriado. Deram uma de Neymar aqui, né? Pra levar um cartão vermelho aí, só pra conseguir desfrutar o carnaval. Mas a gente mantém esse programa em pé aqui toda semana pra vocês. E hoje com um convidado especial aqui, né? Que já participou dessa mesa aqui algum tempo atrás, mas esse ano ainda não, né, Dudu? Então seja bem-vindo aí, Dudu Guimarães. Obrigado pela tua presença, Dudu. Obrigado a vocês pelo convite. Sempre é um prazer, né, estar aqui com vocês, falando do Operário, né? E nessa bancada aqui, já apresentei algumas já, vezes, já, né? Estamos aí de volta. Quando precisar, estamos à disposição. Maravilha. Dudu Guimarães aí da Rádio Difusora de Ponta Grossa, né? Que sempre tá aí, nossa parceira também, né? Inclusive hoje tem áudio aí da coletiva que o Dudu Guimarães fez as perguntas pro Gercinho aí. A gente traz aí o áudio para vocês também, né? Aqui do meu lado direito também, João Paulo Rodrigues. Seja bem-vindo, JP. Boa noite, amigos da mesa. Boa noite quem está nos acompanhando aí de casa. Talvez quem não conhece o rostinho do Dudu aí, ó. Esse aqui é o melhor batedor de pênalti da banda do Fantasma, é esse daqui, ó. Né, professor? Para de analisar. Ó o burro. Aqui, professor, aqui. É isso aí, vamos falar da vitória que veio fora de casa, a primeira vitória fora de casa do Operário. E já conversar um pouquinho sobre o jogo contra o Atlético no final de semana, jogo que pode nos dar a liderança do campeonato. Por que não, né? E hoje aqui no lugar do Jean Martins está o homem mais bravo dessa mesa, que professor Hélio Delgado. Seja bem-vindo, mais professor. Bravo. Bom dia, boa tarde, boa noite. Daqui a pouquinho eu vou ler perfeitamente aqui. Parabéns para você que está aí nos assistindo. Parabéns e obrigado pela audiência. Isso aí, também somos audiência. Torcedores. O povo que deixa de assistir carnaval para assistir Papo de Boteco, vocês têm um bom gosto enorme, né? E o pessoal da trem que foi lá para assistir o jogo lá ao vivo, mais parabéns ainda. Isso, tá. O Gaúcho foi lá, ele está online aqui já. Parabéns, então. E comandando a nossa live aqui hoje está Antônio Júnior, sob supervisão aqui do nosso Thomas Murmel. Sejam bem-vindos aí, rapaziada. Valeu, galera. Formador da base ali. Isso mesmo. Muito bem, para vocês que estão nos acompanhando ao vivo, já compartilhe em modo público para concorrerem ao ravioli da Belluno, né? O ravioli recheado com carne de panela e molho suco. Especial e sensacional esse ravioli, né? Nesse mês aí a Belluno está passando por um processo de reestruturação e por isso no mês de fevereiro está atendendo somente via redes sociais e WhatsApp, né? Estão quase aí inaugurando o endereço novo. Você pode fazer a sua encomenda aí das massas da Belluno pelo 998-55-6065. Em março, muitas novidades para vocês aí da Belluno, né? Então compartilha aí até o intervalo em modo público para você concorrer a este belo ravioli aí de carne de panela. E vamos aos nossos primeiros apoiadores culturais aqui. Então, antes de começar o nosso papo propriamente dito, o Juneca colocará na tela para vocês Special Dog. Ofereça qualidade para o seu como gato. Ofereça Special Dog, a venda nas melhores agropecuárias de Ponta Grossa, pet shops e mercados, né? Ponta Grossa e região aí. Special Dog está no mercado aí há 18 anos, né? Com produtos premium e super premium também. Cachaçaria Engenho 227, a casa da cachaça, um lugar para beber, comer e conversar, contando com uma carta de cachaças com mais de 70 rótulos e gastronomia diferenciada com mais de 15 variedades. Chega lá na rua 15 de novembro, 284. Também conosco o Mercado Camarão, a economia começa na escolha, toda sexta com 90% das carnes em oferta e aos domingos carnes assadas em geral. Você pode fazer sua encomenda aí pelo 3226-5559. Fica no Almirante Barroso 3031, no Rio Verde. Integral Consultoria, do nosso amigo Henrique Prestes, com contabilidade, auditoria e consultoria empresarial. Você pode entrar em contato pelo 3225-2829.
pelo site integralconsultores.com.br ou chegar direto na rua Coronel do Sítio 1317. Muito bem, então vamos começar aqui com o nosso papo 433, 442, 322, né? 531. Isso. Falando aí já deste jogo que passou, o jogo que aconteceu aí no sábado, né? Lá em Francisco Beltrão. Como não temos Jean Martin nessa mesa, né? Mas aqui no seu lugar está o professor Hélio, então vamos à leitura exemplar aqui do professor. Igual ele, então? Isso, professor. Ficha técnica, opa! Ficha técnica, União 0, Operário 1. Oitava rodada foi no estádio Anilado, no sábado, né? Às 16 horas. União tentou jogar com Marcos Paulo, Casemiro deu lugar para Matheus Zanetti, Felber, Samuel, Luan, Sorbara, Luiz Gustavo, Everton, que deu lugar a Léo Bartolo, Sato e Marcelo Regis, e também o Rafael Assis, que deu lugar para o Jabá. O técnico é o Agenor Pitinin, que falou que é o... Piscininha. Piscininha, Operário, que jogou... É, Piscininha, amor. O melhor time que ele viu jogar foi o Operário. Tinha no banco do União... Guilherme, Vitor, Sendeski, Igor, Manga, Douglas, Vilsinho e Rude. Operário jogou os dois tempos. Jogou os dois tempos com André Luiz, Sávio, Douglas Nascimento, Rafael Bonfim e Danilo. Meio de campo. No 4-3-3? 4-3-3. Jardel. Não sei, não sei. Fábio e Thomas Bastos. No ataque... Douglas Coutinho, que deu lugar para o Christian Aguada. No ataque, lado esquerdo, no ataque, ataque, Cleiton, que deu lugar. Saiu o Cleiton, entrou o goleador LB7. LB o quê? 39, sei lá o que é. Entrou o Lucas Batatinha. E também o Jefinho, que deu lugar para o Bruno Batata. O técnico é o Gerson Guzmão. Tínhamos no banco Thiago Braga, Zé Márcio, Regis Potiguar, Jimenez, Hector Bustamante e Alemão. O LB fez o gol aos 24 do segundo tempo. O árbitro Anderson Iraci Guimarães. Árbitro? Árbitro. Complicado, senhor. Já vamos falar disso. Árbitro aí. O assistente 1, o Elvis Fladerson Gomes Afonso, né? Quase um Elvis Presley, né? O Elvis Fladerson. Trabalha nos Simpsons? O 2, o Everson de Souza. E o quarto árbitro, a Mauri Carvalho Pains. Muito bem, né? Esta foi a ficha técnica aí de União 0, Operário 1. Vamos começar falando um pouquinho desse jogo aí. E vou deixar boa parte da palavra aqui para Dudu Guimarães, que esteve em campo, né? O Dudu foi os nossos olhos aí no campo, né? Então vai poder falar com mais propriedade aí do que aconteceu lá em Francisco Beltrão. Né? Primeira pergunta para o Dudu. Dudu, você é teimoso? Algumas coisas. É? Você é um dos teimosos? Não. Bom, assim, o Operário foi o melhor jogo do Operário no ano, sem dúvida nenhuma, né? Eu acho que a ajuda que o Cleiton deu para o Thomas Bastos ali na... Que o Cleiton jogou pelo lado esquerdo, mas foi como ele jogou contra o Rio Branco, né? Ajudando na marcação, deu uma liberdade maior para o Danilo atacou bastante. Inclusive, no primeiro tempo, ele chutou uma bola cruzada, ela pegou no pé da trave e saiu. O Cleiton fez o que quis com o coitado do Casemiro no primeiro tempo. O Casemiro não achou ele em momento algum no primeiro tempo. Inclusive, esse Casemiro jogou improvisado, né? Se é, ele é, acho que ele é volante, né? Se eu não estou enganado. E tanto é que no segundo tempo pediu para sair. O Thomas Bastos muito bem no jogo, né? Tanto é que nós da Difusora elegemos ele como o melhor do jogo. Muito próximo do Fábio. O Fábio também fez um grande jogo. O Jardel, enfim... Digo para vocês que dos 11 que iniciaram o jogo e dos 3 que entraram, 8 jogadores tiveram uma boa atuação. E isso, você tem um número desses de jogadores que fazem um bom jogo, é muito importante. Tanto é que o Operário... O nível técnico, o Operário tem, se tiver 8 que joga bem, é difícil perder. Dificilmente perde. E a dificuldade do jogo, né? O União com 3 volantes ali, fechadinho lá atrás, não passava do meio campo no primeiro tempo. Impôs muita dificuldade para o Operário. O Operário criou algumas oportunidades. Teve uma que o zagueiro tirou em cima da linha. Enfim, o Operário teve oportunidades de fazer mais gols e acabou não fazendo. E aí, como você não faz o gol, cria aquela ansiedade. O Operário começou a ficar ansioso no jogo. Enfim,
No segundo tempo, o União saiu um pouquinho para o jogo, né? Não teve nenhum lance assim que a gente possa dizer que o União levou perigo, só em bola alçada. E o André Luiz, para mim, está sendo um dos grandes destaques do Operário nessa temporada, muito seguro, muito confiante, sabe? Ele sai em todas as bolas. E o André Luiz barra Osmar? Sim, o preparador de goleiro tem a sua parcela de contribuição, né? Exatamente. Então, o Operário fez um grande jogo e aí no segundo tempo, com a participação dos três atacantes, né? O Batatinha já tinha entrado, né? E com o Jefinho fazendo a parede, o Coutinho lançando e o Batatinha fazendo o gol, mostra a qualidade técnica que o Operário tem lá na frente. Então, o Operário ia fazer o gol a qualquer momento. É isso, dava pra gente sentir, inclusive fazer na transmissão. Sim. Aí, né? O Operário ia fazer o gol a qualquer momento e né, até a hora que saiu o gol, né? Um pouquinho antes o Jô tinha falado do tempo do jogo, 24, né? Eu falei, meu Deus, vamos fazer gol, né? Tá difícil. E aí, na qualidade técnica do Coutinho, do Jefinho e do Batatinha, aí o Operário foi lá e marcou o gol e o Batatinha, numa tranquilidade, numa calma, uma categoria fora do comum, fez o gol e decretou a vitória. Batatinha que provavelmente já, a gente vai falar aí da escalação para a próxima partida, provavelmente vai entrar jogando sim, já sim, pelas, vai. Pelas condições aí, né, que apareceram para o Operário. Quem escalou foi o Anderson, né, que escalou ele, né, o árbitro da partida, escalou o Batatinha. Exatamente. Quero mandar um abraço para quem já está nos acompanhando aí, a Ju Guimarães, o Pedro Moro, o Gabriel De Petris, Noeli e Lineu, a Fernanda Moro, que eu acho que é o Moro que está assistindo lá, o Thiagão, né, pelo... Face da Fer, provavelmente. Deve ter acabado a bateria. Deve, né? Provavelmente. Minha mãe, Gene Marçal, a mãe tava reclamando do áudio, mas disse que tá tudo normalizado já. O João Fidelix disse que o Jean tá lendo bem agora, viu? Ele melhorou. É. Eu entrei num cursinho. Tá experiente um cursinho. Pouco agora. Luizinho Veiga, meu irmão Francisco Marçal também tá por aqui. A Gabi Ribeiro, o Mildinho também nos acompanhando. O Juan Carlos, a Vivian também está nos acompanhando, viu? Como que é, professor? Peixe Losa? O Gaúcho, o Janego, muita gente nos acompanhando aqui. O Losa nos acompanhando também, né? A presidente da Federação Paranaense de Truco também está nos acompanhando. Opa, lá em Curitiba. Olha aí, que grande beijo para a Johnny. Viu? A audiência qualificada, porque... O facãozinho tá lá. É verdade. O Gaúcho, esse ano eu vou jogar pro Operário. Esse ano eu vou jogar pro Operário. Olha aí, agora vai trazer mais títulos pro Operário. Sem dúvida nenhuma. O Gaúcho tá falando que foi só o papo no ir no jogo que o Fantasma trouxe os três pontos. Já sabemos agora quem é o pé frio. É, tô desconfiado também, viu? Não queria falar nada, hein, mas... Quem não foi? Sapo. O Sapo. Ah, o Sapo. O Almir Clezes assistindo lá de Curitiba. Um abraço aí pro Almir. O nosso gigante. Amigo gigante também acompanhando lá de Santa Catarina, né? Cidade ao lado dos fregueses do Jack. O Jack que, nossa, esses dias viu os melhores momentos de Jack e Brusque. Apareceu tá o Jack com, ressurgindo tá nas com tempo cinzas, também, hein? Né? Não, é. Tá porque eu, assim, feriado, dá pra ver alguma coisa aí, né? Grande abraço pra todos vocês aí. Obrigado pela audiência. Vamos ver então o que o professor Gercinho falou também desta partida antes da gente continuar os comentários. Aqui só deixa eu deixar no ponto nosso áudio pra gente ouvir também. Quando quiser, pode colocar lá. Então, as pessoas têm que deixar de ser um pouquinho teimosas, né? E aceitarem as coisas. O Leito jogou o tempo todo como atacante, e jogou com três atacantes, e aí depois ele saiu para a entrada do Batatinha, a gente continuou com três atacantes, e depois entrou o Aguada no lugar do Coutinho, a gente continuou com três atacantes, né? Então, as pessoas têm que entender isso, deixar de ser teimosa e entender a maneira que a gente joga. A gente fica feliz que hoje a média foi acima, né, daquilo que a gente vinha jogando, vários jogadores. A equipe está crescendo, tá melhorando, né? Acho que no último sábado, no último domingo, a gente fez um jogo, nosso pior jogo na competição, e a gente já retomou hoje de uma maneira positiva, né, acima da média, então isso é importante. E a gente espera que possa fazer mais jogos assim, né, mais jogos consistentes, e que a gente possa evoluir, melhorar. Apesar do resultado, temos algumas coisas para ajustar, né? Nossa finalização hoje, de repente, se a gente tivesse caprichado um pouquinho mais, teria definido o jogo já no primeiro tempo, pelas oportunidades. Mas foi bom, foi um resultado importante, a gente manteve aí uma vitória, né, e somamos três pontos. A gente sabe que o pessoal que está na frente aí provavelmente vai vencer, né, pelos confrontos que tem. Então, seria importantíssimo a gente vencer hoje para não deixar ninguém se distanciar nas primeiras posições. E é isso aí, a gente está chegando na reta final da primeira fase do campeonato. Tem uma partida decisiva na Copa do Brasil daqui 10 dias já também, então é importante que a equipe cresça e faça uma apresentação como fez hoje no geral.
Tá aí, então, palavras do professor Gercinho, né, que falou pro povo parar de ser teimoso aí de falar que o Operário joga no 4-4-2, né? Opa! Que daí muda o sistema, o time altera, não é mudou o sistema, mudou o que ele falou o Jardel, né? Mudou a postura do time. Também. Né? Mudou a postura. Também. Não jogaram nada com o Paraná Clube, que tava e o Paraná Clube é um timinho. Quis bancar o esperto lá com o PSC, conseguiu perder o PSC. O Enio aí, Dudu, seu amigo lá de Ribeirão Preto. Lá de Ribeirão Preto, grande ele. Uma coisa que o Dudu tinha falado já aqui no começo e também pela fala do Gerson, que ele fala que se a gente caprichasse um pouquinho mais no primeiro tempo, matava o jogo ali, né? Foi questão da ansiedade aí que o Dudu falou. O Dudu falou que a gente criou bastante mesmo, né? Às vezes, que nem ano passado, tinha aquele jogo que a gente criava e não guardava. Esse ano, pelo menos, a gente tá fazendo gol. Todo Sim. jogo a gente tá fazendo gol. Essa é a diferença. Principal diferença nossa pro ano passado, que o ataque nosso tá funcionando, né? Talvez esse jogo, se fosse ano passado, ficaria 0-0, né? Entendeu? Então, mas a gente tá sabendo que uma hora ou outra o Operário vai marcar. Na qualidade desse jogo foi na qualidade do Batatinha, mas no jogo anterior o Jefinho decidiu, o Coutinho decidiu, então... E o pessoal precisa entender, né? Quando alguém falou atrás que era no quinto jogo, isso era uma estimativa. Podia ser no quinto, podia ser no nono, podia ser no décimo. Veja Corinthians, esse time lá que estão perdendo. O que interessa pra gente... América. Esse que interessa. Então até lá a gente tem que pôr o time pra encaixar, ver qual é o melhor time. Bom, o que eu quero deixar de pergunta, colocar pra vocês aqui, né? O que é que mudou no Operário? E, por exemplo, do jogo contra o Paraná, que foi a nossa pior partida, aí, segundo o Gercinho, para a partida contra o União, que foi a nossa melhor partida, como você falou, né? A gente sabe que tem a questão aí da atitude, né? Sim. Que mudou bastante. O próprio Jardel falou isso para você depois do jogo, né? Mas, aparentemente, tem uma coisa mais aí do que a atitude, né? Eu não sei se talvez essa formação, a gente comentava no programa aqui, essa questão de ter o jogador ali que faça o meio de campo que defendendo e também... Tomás Massa também, né? Porque isso. Às vezes ele fica sobrecarregado na criação. Isso. O Dudu, na rádio, eles elegeram o Tomás Massa como o melhor jogador do jogo. E na outra rádio, o Cleiton. Então, talvez a nossa criação que tenha funcionado nesse jogo mesmo, né? A gente vai muito pelas análises do rádio mesmo, pelo que a gente escutou, acompanhei pela difusora, então eu concordo que se o Tomás Bastos fez um bom jogo, a gente ia criar mais chance de gol mesmo, né? O meio nosso funcionando, como o Fábio, que fez um bom jogo ali, iniciando a jogada, o Tomás Bastos vindo para criar, a gente ia criar, ia ter mais oportunidade de gol mesmo. Sim. Então, eu vi na Rádio Clube, o locutor falou, vai sair o gol! 6 vezes antes do gol. Vai agora! Não saiu, 6 vezes. Depois saiu, né? Agora a gente fala. Mas mesmo do lado você tem uma noção, né? O Pé não foi muito atacado, ficou mais com a bola. A gente fala muito do atleta que faz a recomposição, que o Gercinho tanto cobra, né? Que é aquele que ajuda lá na frente, ajuda na criação, mas ajuda a marcar também. Isso foi o que o Cleiton fez muito bem no jogo. O Fábio e o Cleiton ajudaram muito o Danilo pelo lado esquerdo, até que o Danilo apoiou bastante. Quase fez um gol e ia fazer o outro no segundo tempo e o Coutinho impedido. A bola tava entrando. Já tava entrando e o Coutinho impedido. O Danilo joga na posição do Julinho. Sim, os dois são. Good life, né? Good life. Só que ele quase fez uma final, bola dando na trave e o Juba fez gol. Tem que começar a fazer, tem que começar. Senão você vai para o banco de reserva, rapaz. Parece que serve, Julinho. Eu até esqueci de comentar aqui que o áudio, né, que a gente ouviu aí foi do pós-jogo aí, que foi o Dudu Guimarães que conseguiu esse áudio aí também, né? Eu captei aí da live de vocês, da live da difusora aí, né? Então vocês sempre acompanham aí o trabalho, tanto de pré quanto de pós-jogo também, que é um trabalho muito bem feito. A gente consegue várias informações, como esse áudio aí do professor Gercinho falando aí do que rolou no jogo, né? Eu vi pela Rádio Clube, né? Ele obrigado pela audiência. Começa o jogo. Vou na próxima vez. Ele falou ele. Eu não gosto do ser parte de campo. Ele falou, tá. Ele falou que é por causa de você, não. Tá, se o Paulinho Ribeiro tivesse ido, ele tinha escutado. É pra variar aqui, né? É pra variar aqui, não é só no mata. Pra variar. Começou o lance com o Jardel roubando a bola. Jardel roubando a bola. Daí foi no pé do Douglas, né? Jefinho pro Douglas e o Douglas pro Batatinha. E o Batatinha fez o que tem que fazer quando entra, né? Pegou e foi lá e fez um gol. De gente grande. Então, por isso que eu falei que eles escolheram o Cleiton como melhor do campo, melhor em jogo. Só que daí sai o melhor. O cara que entra e faz o gol,
Eu quero que fique jogando o que tu fez o gol. Mas uma coisa importante, acho que até o Dudu pode falar melhor do que a gente isso, mas o Clayton sai muito porque ele apanhou no jogo inteiro, né? Ele já estava no primeiro tempo com a mão nas costas, que ele tinha tomado uma pancada, né? Ele e o Jefinho foram os dois jogadores que mais apanharam. O Jefinho joga de costas, Jefinho, né? Apanhou mais que mulher de malandro, porque teve no primeiro tempo, no tornozelo direito dele, acho que os caras, ele deve ter algum problema no tornozelo, os caras devem saber. E ele, olha, busca o tornozelo. Busca o tornozelo do Jefinho. Impressionante. Impressionante. Né? O que eu quero comentar também aí dessa, a gente até tava comentando em off aqui, né, que essa aparição do Clayton nesse jogo foi bem semelhante aí ao que ele fez Branco. No jogo contra o Rio Branco, né, que foi um bom jogo do Clayton. Isso, a gente vinha reclamando que o Clayton não tava mostrando aquilo que sabe e tal, né, talvez pelo posicionamento, não sei o que era. Mas contra o Rio Branco ele apareceu muito bem fazendo tabela ali com o Danilo. Sim. Né? E dessa vez também, a gente vai ver aí nos melhores momentos, eu até coloquei uma câmera lenta ali para vocês acompanharem bem aí o que é que a gente tá comentando, né? Eu aprendi com o professor Eric. Cai metade da audiência da câmera lenta, o pessoal não gosta da câmera lenta. Não, mas dependendo do lance, sim, professor. É modinha, não é modinha, não gosta da câmera lenta. Modinha, vai, garoto. Vamos ver então os melhores momentos já, melhor pra gente comentar aqui com vocês, né? Como tava a grama lá, Dudu? Muito ruim. Muito seco, duro, muitos buracos, o Pereira teve muita dificuldade. Imagens cedidas aí pelo Neto Esporte Clube, um grande abraço para o nosso amigo Emanuel Fornazari. Obrigado, meu. Eu não sei se vai passar o lance de uma falta que o rapaz bate e ela quica antes de chegar no André Luiz. No aquecimento do... Olha o lance aí, ó. Danilo, Clayton e Danilo, né? E ele, ó, a facilidade que o Pereira tinha pra entrar na área, né? É. E ele chuta a bola, não. Gostou chega da câmera lenta, professor? Gostei. Um espetáculo, né? Nossa, ia ser um golaço, hein? No aquecimento do goleiro do União, exatamente no lado onde aconteceu a defesa do André Luiz, o preparador de goleiro, conhecendo o gramado, ele chutava pra que ela quicasse antes de chegar no goleiro. Olha só. E duas vezes o goleiro bateu roupa e colocou pra dentro. E na hora que o jogador do União bate a falta e ela quica no gramado, mas na hora que quicou no gramado, eu falei, ai. E André Luiz fez a defesa firme, né? Esse cara já faz o treinamento já sabendo das dificuldades do campo. Exatamente. Já. Esse gol do Coutinho, a bola tinha saído mesmo? Tinha saído. Olha, eles chegam só em bola cruzada, né? Nada. E daí teve esse chute de longe aí que. E lá atrás é trem fantasma. Trem fantasma. Sempre presente aí a treino. Inclusive completou 11 anos aí, né? De vida. Os parabéns aí mais uma vez para trem fantasma. E a autobanização. Clayton? Foi o Fábio que chutou. Fábio. Fábio também provavelmente tá ganhando a vaga de titular aí, né? Aí é o lance da expulsão. Teve um pênalti a favor do Operário, porque o jogador põe a mão na bola e aí os jogadores do banco do Operário saem para reclamar e o Bustamante fala um monte, né? E aí daí o Jiménez também fala, leva o cartão amarelo, enfim. É, a gente já vai falar um pouquinho mais dessa arbitragem, mas que quebrou a gente aí pro jogo contra o Atlético, né? Mas o Bustamante já... Essa falta, pode ver que a bola vai quicar antes de chegar no André. Verdade. E é o gramado muito ruim. É. E se o goleiro não tá. É uma defesa difícil. É difícil. E se leva, todo mundo vai falar falho. É. É. O André tá numa crescente. Ele já chama. Né? Não chama gol mais, professor. É. Nem falei, doutor. Então, como o Dudu falou, sempre os melhores momentos do União, sempre em bola parada, né? E todas aí praticamente sem muito perigo, né? Mas no segundo tempo eles voltam e eles se abrem um pouquinho mais. Sim, né? eles saem mais pro jogo. Porque pra eles a derrota ou o empate era a mesma coisa. Sim, então eles estão contando com três empates para escapar. Não, mas a conta do Agenor tá totalmente equivocada, né? Ah, não tem. Não vai dar, hein? Não dá. Nossa, olha esse campo, cara, levantando. Meu, mas tá certo ali. Tá certo ele, vai falar que vai ter vitória. É. O Clayton sempre participando das jogadas, né? Deu pra ver que a participação dele foi muito boa também. Mais uma bola parada pra eles. Deixa eu ver, ó. Qual que foi o público lá? 700. O público total acho que foi 800 e pouco. A Bena. Marco Londrina.
Aí até agora eu não sei quem que ele marcou, porque. Ele empurrou, ele fala que empurrou lá. Olha o árbitro, ele fala que empurrou lá, quer ver lá? Ele fala tem como voltar o lance ali? Olha lá, ele fala que empurrou. Não empurrou coisa nenhuma. Aí o lance do gol, ó. Não. É. É, né? É o início da jogada. É o início aí, da jogada. Não, acho que não foi. Não, não era. É sim. É assim que grega a cabeça ali. O Jardel pega. Ó. Já passa a bola, ele já passa a bola, Jardel. Jefinho pra Coutinho, Coutinho pra Batatinha, né? O LB? Já domina tirando o zagueiro. É. Que beleza. E foi pra galera, aí foi pra... Tinha acabado de entrar, né? Esse é o antigo LB aqui. Tá aí mostrando o braço, que tem sangue de ponta grossa, rapaz. E viu que o Jardel, ele já cabeçou e passou a bola, né? Sim, tirou tá. Consciente, já, né? Tirou e já passou a bola. É, Jardel, Jefinho, Coutinho e Batata, né? Que bela jogada. Né? Olha, já tira, na matada já tira o zagueiro. Olha, e faz o que o Manuel manda. Tirando o goleiro. Teve um gol impedido. Mais uma boa jogada ali, né? Yeah. Esse que é o gol? Esse que é o gol. Lá. O Coutinho para em cima da linha, ela bate no Coutinho. Aí ela bate, né? Bate. Dá tempo de escapar. Né? Puxa vida. Mais uma bolinha para reclamar de pênalti aí, yeah, né? Acho que foi o próprio cara do União que derrubou teve, outro companheiro. Teve nada. Na hora que vocês quiserem falar de arbitragem, rapaz, eu nunca vi um árbitro tão perdido, tão... Despreparado. Totalmente despreparado. Teu parente, inclusive? Não, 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 não. Esse é o lado ruim da família. O cara totalmente despreparado, tudo na base do cartão. Tanto é que ele deu 6 cartões amarelos pro Operário, né? E tirou 4 jogadores do jogo contra o Atlético. Mas o Operário não é juvenil. Se você vê que o árbitro não tá preparado, não dá pra você baixar a bola um pouquinho? Mas não tem... dentro de campo, professor. Dentro de campo não tem. É, o nervosismo na hora ali é complicado. Mas o cara tá no banco da reserva. Ninguém pra segurar o cara. Não chega pra lá, senta lá. Uma coisa que eu vi o Jorge Nunes... comentando bastante a questão de que ele sempre estava muito em cima muito do lance. Muito em cima. Né? Tanto é que o lance do pênalti que ele não deu porque ele estava mal não posicionado. Tinha não tinha. O jogador estava de costas e tapando a visão dele. Não tinha. Aí seria um lance mais para o Bandeira. Mas ele totalmente fora de posição. Mas tem um detalhe, ele... né? Foi pênalti. Não foi pênalti. Ele não deu. Não. Sim. Foi o árbitro lá. Ele não deu o pênalti? Outra coisa que eu vou falar, anota aí. Nunca vou voltar atrás. Não, não, isso não. Não vai. Não foi, perde, não deu, não foi. Pronto. Segue o jogo. Agora ficar perdendo jogador por passe no jogo por causa disso? Vou até colocar uma questão aqui que apareceu muito aí nos comentários da internet. Quero saber a opinião de vocês a respeito disso. É um assunto sou contra. Polêmico aí, mas é uma questão interessante, né? A gente sabe aí que o Operário é... O Atlético, melhor dizendo, queria adiantar o jogo para quarta-feira de cinzas, porque teria o jogo aí, tem o jogo terça-feira pela Libertadores, né? Com isso, ele teria o jogo de domingo, de sábado, melhor dizendo, aí contra o Cascavel, que é o que foi, e contra o Operário, ele queria os dois jogos para colocar a equipe titular deles para fazer uma... né? Isso, a equipe principal aí para fazer uma preparação para o jogo da Libertadores. O Operário, malandrão, não quis saber. Não, não é malandrão. Não, tá certo. O Operário... Porque a federação chegou e perguntou pro Operário, né? Vai querer? Se aceita, não. Né? E o Operário não quis. Porque mantendo o jogo no domingo, o Atlético vai ser praticamente obrigado aí a colocar o Sub-23 para jogar. Porque o jogo da Libertadores já é na terça-feira com a equipe principal. Não daria tempo de recuperar os atletas e tal. Muito se falou na internet aí que a gente sabe da força de Petralha, tudo que tem dentro da federação, que é um cara que... já fez muita sujeira dentro do futebol e até podia ter comprado o árbitro aí, entre aspas, né, pra querer... Eu acho que não, porque... judiado o Operário. Que nem eu falei, você sabe que o árbitro é fraco. O cara não deu o pênalti. Quando foi que a pressão... Com o árbitro que... Não, agora eu vou dar pênalti. Quando foi que isso aconteceu? Acho que foi, de novo, foi uma falha do banco ali, alguém falhou, não podia ter o cara sendo expulso do banco. Não podia. É, o Dudu tava lá assistindo o jogo, né? Você viu todos os cartões amarelos, sim, que foram dados, né? E aí você pode dizer, foram justos? Não, não foram. Olha, o mais justo que eu posso te dizer, acho que o Fábio. O Douglas Nascimento fez uma falta normal. Não tinha o porquê de cartão. O Douglas Coutinho e o Thomas Bastos foi por reclamação de lances que ele não apitou a favor do Operário. Uhum. E é normal, você quando o árbitro não marca alguma coisa a teu favor, você vai questionar. Sim. E ele
peitando o jogador e dando amarelo, sabe? O próprio gol que ele anulou, né? Anulou e... Mas uma coisa interessante, o Coutinho tava pendurado? Não, o Coutinho foi ele o segundo... Ele que tinha que estar pendurado? Né? É, o Coutinho ele foi o segundo cartão que ele tomou. Puxa vida. José Fagundes Cunha, nos acompanhando lá de Porto Alegre. Um grande abraço aí pro José Fagundes Cunha, o Ricardo Maldonado, hoje em Maringá. Visitando a família, mandando um abraço para os operarianos de todo o Paraná, sempre nos acompanhando. Também um grande abraço para você aí. Ninguém em Nova York tinha no programa? O Jonathan Sérgio de Freitas pergunta, será que o Marcelo vem para o operário? Então, o Álvaro Góes esteve esses dias lá na Rádio T, né? E ele disse que quem tá tratando com o Marcelo é o Carlinhos. Tá tentando ainda. Tá tentando, não tem nada... Não tem aquela coisa de 100% que não vem mais. Uhum. Pode pintar. Já tem dois jogadores, né, que estão quase certos, né? O Tomás, que é da Inter de Limeira, que está com um pré-contrato assinado. Ele só não vem para o operário se ele tiver uma proposta do exterior. E o Tony, da Ferroviária, capitão da Ferroviária, que já era para ter vindo no ano passado, não veio, que preferiu ir para o Figueirense. Passou o que passou, né? Sim. Mas é um baita de um jogador. Que esse está... Disse que assim que acabar com o Campeonato Paulista com a Ferroviária, ele se apresenta em Ponta Grossa. Vamos ver se vai cumprir a palavra dessa vez. Tony, Thomas Bastos, Marcelo. Que coisa, né? Vamos colocar tudo isso aí no meio campo e ganhar Libertadores, né? Porque... O Pedro Moro diz isso aí, professor. América, viu? Sim. Tem fãs aqui também, viu, professor? Não é? O América é a nossa chave para a Série A do brasileiro que nos interessa, de verdade. O Volta Redonda do Marcelo foi eliminado com a Copa do Brasil na semana passada. Sim, exatamente. Então, já aí, poder financeiro de manter o time, o Carioca já acaba. Mas a nossa sorte é que a gente tem o Álvaro aqui, que esse pessoal talvez venha, porque essa vez acho que o Álvaro, se passar pela América, se tiver que trazer um Messi, ele vai trazer um Messi. Que dá pra tirar o Tony da Ferroviária antes de pegar no Copa do Brasil, né? Que daí não, é verdade. Wilson Fonseca, boa noite, rapaziada. Estamos no caminho certo. 2-0 no domingo e 1-0 no América. Tá ótimo. Tomara. Tô louco. Eric Araújo, Matheus Henrique, professor Hélio Brabo. Tava brabo com o Paraná Clube mesmo. O Xaropinho nos acompanhando também. Boa noite, pesadinha. Tamo junto. Compartilhe! Pois quer ganhar. Renner Santos, um grande abraço a todos aí. Muito obrigado pela audiência, né? O José Cunha dizendo que jogou no Operário nos anos 80. Bom ver onde chegou o Operário. Olha que maravilha aí, né? Os jogadores aí que ajudaram a criar a história centenária do Operário. Né? Um grande abraço aí pro José. Muito obrigado pela tua audiência também, né? O Marcos Roberto nos acompanhando pela primeira vez. Chega aí sempre segunda-feira nesse horário. Tamo aí, viu? Manda compartilhar pro... compartilha uma dessa e ganha uma. Compartilhem que tem prêmio, né? Pra vocês que estão nos acompanhando aí, compartilha em modo público no primeiro bloco pra concorrer ao ravioli recheado com carne de panela. O ravioli aí da Beluno Massas, né? Carne de panela e molho sugo. Então, a Beluno Massas, você pode fazer o seu pedido aí pelo Whats no 998-55-60-65. Eles estão fechados aí para reformas, né? Para trazer mais novidades para vocês a partir de março. Mas para você que ganhar o prêmio de hoje aí no final do programa, ou para você que quiser encomendar sua massa, pode entrar em contato aí pelo Whats 998-55-60-65. Quem que manda lá? Tá vendo lá? Quem que é o chefe lá? O proprietário? Seu amigo Roger. Que também é operariano. Isso. Todo jogo do Leia mundo. O último comentário aí da live. Ah, esse aqui, o Moi, já tá mais já. Moiado que tá. Não sei o que, viu? Moiado por dentro e por fora lá, o Jean-Martin. Vamos ver como é que ficou, então, os resultados aí da oitava rodada. Com mais surpresas, né? Com mais surpresas. Surpresa. Inclusive, né? Surpreendemos até Antônio Júnior aqui. Por favor, Dudu Guimarães. Coritiba 2, Cianorte 0, União 0, Operário 1, Atlético 5, Cascavel. Não foi o Sub-9, hein? Clube Recreativo 1, PSTC 1, Paraná 0. Futebol Clube Cascavel. Repita, PSTC quanto? 1-0 no Paraná. Diz eles lá que estavam com o time reserva, que eles jogam quarta-feira na Copa do Brasil. Não tem time reserva, O Futebol Clube Cascavel empatou com o Toledo em 1-1 e o Londrina empatou com o Rio Branco em 1-1 lá no estádio do Café lotado. Lotado é lugar vazio. Uhum. Resultados interessantes aí, né? Inclusive esses resultados aí de Toledo e Cianorte. Acho que é o do Toledo e do Cianorte, se não me engano. Que já nos deixaram matematicamente classificados. Na verdade, o Operário já estava classificado quando tinha 12 pontos, porque o número mágico para se classificar é 12 pontos.
Então, como é que é? Número o quê? Número mágico. Número mágico. Para se classificar era 12 pontos. Número mágico. Então, é mas agora, matematicamente, número o Operário está classificado, né? Isso não poderia não muda mais. Ainda do Cascavel, se a gente perdesse, Deus o livre, né? Bate na madeira e perder os três últimos jogos e o Cascavel todos ganharem aí, o Cascavel CR teria que ganhar e tirar 10 gols de diferença. É muita coisa, né? Eles não fizeram 5 gols no campeonato até agora, imagina que vai tirar 10 aí em 3 jogos. Mas agora a vitória do PSC pôs fogo na parte de baixo da tabela, né? Sim, sim. Tá bom, o resultado do Cascavel lá com o Toledo também é surpreendente. Surpreendente. Né? Já tá pesando a saída do Paulo Sérgio. É. E a diferença do primeiro colocado pro quinto, que é o Londrina, são 3 pontos. 3 pontos. Então, tá bom, né? O Paranaense. É, vamos colocar a tabela já na tela para vocês, a gente já... Classificação? Isso. Tabela Google, classificação. Tá aí na tela para vocês, JP, por favor. Curitiba assumiu a liderança nessa rodada, tá com 17 pontos, assim como o Cascavel, também com 17. O Atlético foi a 16, junto com o Operário, com 16. O Londrina vem logo atrás com 14 pontos, o Rio Branco com 13. Bela campanha do Rio Branco. Boa. O Paraná tá com 9, Cianorte 9. E ali, como quem não quer nada, por enquanto, Cascavel com 7 e Toledo com 5. Mas olha a briga lá embaixo. O Neon também tem 5 e o PSTC ganhou uma vidinha aí com 4 pontos. E esse time do PSTC não é ruim. Não. É bem treinado, é bem armado. Né? Levou azar nos jogos, né? Um golaço contra o Paraná Clube lá. Uma coisa que a gente sempre comentou, né? O PSTC, ele sempre vendeu caro as derrotas, né? Sim. Quem goleou o PSTC? Todo mundo queria goleada contra Operário contra o PSTC. Quem goleou? Eles vendem... A derrota mais larga que eles tiveram foi, acho que, pro Cascavel de 3-1. Perderam pro Londrina lá em Londrina na estreia, no último minuto. Perderam, acho que, de 1-0 pro Atlético na Arena. Lá no Plástico, depois que levaram o gol, foram pra cima. É, então não foi, é... Foi 1-0 só. Esse, pra mim, o PSTC... A tabela do PSTC é difícil. Mas se eles tiverem um pouinho de sorte aí, eu acho que eles escapam. Também o Paranaense não é tão fácil, parece como pensa, né? Não é? É pegado. E a gente sabe que numa má fase aí nada melhor do que uma vitória pra dar aquele ânimo também na. E aí, outra coisa, Cascavel com dois times que o pessoal fala que não tem condição, por enquanto estão ficando na primeira divisão. Os nossos amigos lá de Paranaguá, o Rio Branco, né? Como o JP falou, com uma boa campanha também, o Rio Branco tá buscando uma vaga na Série D, né? Sim. Então, o Tcheco, né? Tcheco. Praticamente garantindo. Outro aí time uma bom, vaga, né? Outro time bem armado. É. Um time que vai incomodar. Dos times que estão aqui, até o Rio Branco, que tá em sexto, né? Só o Cascavel, o UFC, que provavelmente vai ganhar uma vaga também, né? Na Série D. E o Rio Branco são duas vagas, né? São duas vagas. Pro Paranaense, né? Então o Rio Branco está bem encaminhado, porque o próximo é o Cianorte, que está com 9 pontos, né? Que não tem uma vaga aí nas outras séries aí do Campeonato Brasileiro, né? Então o Rio Branco já abriu 4 pontos aí do Cianorte, que mas é quem está brigando. Lembro, se para a vaga para dele continua pontuando na segunda fase? Vou imaginar que os dois classificam, o Rio Branco cai perdendo os dois e o Cianorte passa vencendo. Eu não me lembro se continua somando. Tem que procurar no regulamento do campeonato. Também não lembro. Do campeonato. Agora, em 2015, nós estávamos fazendo essa mas conta. É bem provável aí, que sim. Continua, porque quando a gente ganhou no Paraná, a gente classificou. É, bem provável que sim. Para a Série D, como falou o Diego, né? Num passado não distante, a gente estava nisso, né? Fazendo essas contas. Né? Talvez se a gente precisar, a gente estava com a resposta. Para entrar na Série I, que a Série D é a Série Inferno. Para passar pelo Inferno, tem que ser muito bom. A gente passou. Exatamente. Bom, já estamos aí com 38 minutos de programa, né? Então, vocês compartilhem em modo público, últimos segundos para vocês compartilharem aí para concorrerem ao ravioli da Belluno Massas, o ravioli de carne de panela, né? Então, compartilhem em modo público aí até eu chamar o comercial para vocês concorrerem no final do programa. Eu compartilhei, tô participando também? Tá participando. Você pode que é convidado especial, né? Vai que ganha. Você é um afiano. No segundo bloco a gente volta aí para falar do Operário e Atlético Paranaense, né? Esse jogo aí que esperamos ver uma casa cheia aí, né? O Germano Krieger pulsando aí, que é um jogo que muita gente espera, né? Sempre, apesar de ser aí um Atlético Sub-23, mas é o Atlético. Mas que nem é o Atlético. O Jean fala, o Ponta Grossa gosta do Paranaense, então vamos provar agora que gosta, hein? Gente, fala, professor, fui eu que falei. Você que falou? Tá. Modinha. Não, mas é verdade. Pô. Quero ver então, quero ver. Quero ver se gosta mesmo. O time da capital. Quero ver. 6 mil pessoas? Bem possível, depende. Bem possível. Já vou falar um pouquinho da Copa do Brasil também, inclusive uma notícia aí que saiu essa semana
do Net Sport Clube aí, falando do tobogã aí do Operário, né? Será que sai? Será que não sai esse ano aí, né? O místico tobogã aí, né? Talvez, quem sabe. Então, 3 minutinhos, a gente já volta para falar de Operário Ferroviário novamente. Para muita gente, os pets fazem parte da família. Aqui em casa não é diferente. A gente cuida deles com todo carinho e é por isso que eu só dou alimentos de qualidade para eles. E agora chegou tudo o que eles queriam. A nova linha de sachês e patês Special Dog e Special Cat. É um alimento deliciosamente nutritivo, completo e que é muito suculento. Se eles gostaram, eles amaram e eu adorei, porque é muito bom ver quem a gente ama saudável e feliz. Special Dog, contém carinho. Por trás dos móveis da sua casa há muito trabalho e compromisso, seja dos profissionais de marcenaria e arquitetura ou do Grupo Gemad. Levamos cerca de 12 mil itens, de ferragens a painéis, para mais de 50 mil profissionais. Tudo para deixar sua casa mais confortável e estilosa. Somos mais de 70 lojas distribuídas em todo o Brasil. Visite a Gemad mais próxima de você e confira as novidades. Gemad, tudo para móveis. Só o segundo bloco do Papo do Boteco. O que aconteceu aí, professor? Mudei de camisa. Nossa, fomos obrigados a ver mamilos polêmicos. Tirou a etiqueta, pelo menos, dessa vez? Tirou a etiqueta. Ah, brincadeira, né? Comprou hoje. Aos apoiadores culturais aqui do segundo bloco, então. Está na tela para vocês a Odonto Ponta, rede de serviços odontológicos. Tem aparelhos, implantes dentários, clareamento, lente de contato dental e convênio para sócio torcedor. Para você que quer saber mais aí desses serviços ou do convênio também para o sócio, pode entrar em contato aí pelo WhatsApp 999-710116 ou chegar pessoalmente na rua Riachuelo 950, no centro. Também conosco a Servitintas. Quem dá o tom é Servitintas, com 3 lojas em Ponta Grossa e 1 em Castro. As lojas de Ponta Grossa ficam na Ernesto Vilela, Carlos Cavalcante e Visconde de Mauá. Supermercado Super Cipa, sempre com grandes ofertas de final de semana, e também de Hortifruti nas quintas-feiras, com 2 lojas na cidade, uma na Taumaturgo da Azevedo na Cipa e outra na Siqueira Campos, no Parque dos Pinheiros. Salvare Centro Médico Veterinário, que tem hotelaria, pet shop e serviços veterinários em geral. Fica na Enfermeiro Paulino, número 45, plantão 24 horas da Salvare, 3224-6961. E a Ok Beer Store, melhor chope artesanal puro malte para sua festa e seu evento, está na Ok Beer. Fica na Marquês do Paraná, 925, na Ronda. E também a Gemad, tudo para móveis, com grande variedade de produtos e as melhores marcas. A
loja aí do patrão. Já, é, já. Opa, aí não, né? Quero ver ninguém que tá na praia agora. Não, falando... mas não tanto. O cara que tá na praia agora falar que a camisa do Pelé é cara, viu? Qual pessoal pra ajudar o time, hein? Não tem dinheiro, tá na praia. Eu vou ver no Facebook lá, o selfie lá e na praia. A hora de comprar é feia a camisa. É cara a camisa. Ô, Marcos Roberto dizendo que gostaria de ver em 2021 o Fantasma na Série A. Que assim seja, né? Veremos. Temos chances, por que não? O Operário já tá com um time bem bacana e aí a gente vai se reforçar aí pra mas Série não é, B. Mas não é esse o objetivo esse ano? Claro, o objetivo tem é esse, né? Sim, o objetivo é esse. Você disputar um campeonato brasileiro sem objetivo não tem por que disputar, porquê, né? E agora então, tá o... Você não tem sonhos, né? Que diz o Álvaro, né? Sim. O Álvaro vive de sonhos, sim, desafios. E o nível mudou pra melhor, né? Sim, esse campeonato vai ser mais difícil que o do ano quase passado. Quase beliscou lá e... Por que não agora? O objetivo é esse, o objetivo é esse. O João Fidelix dizendo que o Rio Branco foi pescar a sardinha. Foi mesmo, né? Saulo Vinícius. É, não entendi. Já perdi a conversa deles aqui. Não sei o que aconteceu. O alemão tá dizendo parabéns ao Lucas Batatinha pela atitude de visitar e presentear uma criança especial, torcedor do Fantasma, com uma camisa do nosso time. Não sei o nome do menino. Acabei de receber o vídeo. Mas fica aqui meus parabéns. Nunca é só futebol. Bacana aí, né, essas atitudes de jogadores do Operário, né, do Batatinha, nesse caso que o Alemão citou, mas a gente já viu vários outros aí também, né, sim, sempre tem atletas aí do Operário participando de ações aí, visitando as crianças, um trabalho muito bacana e que é feito no extracampo também, né. Falando do LB, esse é o LB, ele tem chance no time, é titular, então é só pôr a cabeça no lugar e... Ele perdeu a titularidade porque ele se machucou, né, sim, ficou vários jogos, sim, sem... Nem no banco ficava, então mais do que normal você reserva hoje, mas é um jogador que... Mas quando ele entra aqui, foi contra o PSC, ele entra aqui, sim, né? Ele entra bem já entra bem. Sábado entrou bem de novo. E talvez um dia ele seja o número... Opa, vai dar pra ver? 10. Não deu pra ver. Consegue. Não deu pra ver? Não. Meu Deus, mas quantas 10, 10. Eu prefiro o Batatinha jogando pela ponta ali do que ele. Porque ele sabe passar a bola, ele sabe, tem condições. Henrique Presta nos acompanhando. Um grande abraço aí pro nosso parceiro da Integral Consultoria, né? Pois é, até a gente tá falando aí dessa questão do Batatinha ter perdido lugar no time, né? A gente sabe que esse ano também a concorrência aí na posição tá difícil, né? A gente tem o Douglas Coutinho aí, tem o Bustamante também para as posições que jogam o Batatinha, né? Tomás Bastos no meio, o Jefinho aí fazendo a camisa 9. Então tá difícil pro Batatinha, mas a gente tem visto aí que o Batatinha, todos os jogos que ele entrou no segundo tempo, ele tem entrado muito bem. Sim. Ele não é 9, né? Tá... Ele não é 9. Não né? é 9. Ele é 10, ele é 7. Então, mas ele tá pedindo... Passagem. Pedindo passagem. Ele é um jogador que sabe jogar nas três posições na frente. Exatamente. Entendeu? Mas rende menos como 9. Sim, daí tem onde ele só tem pouquinho preferência, rende mais. As três não, eu acho que duas lá na frente e uma no meio que ele teria condições de fazer, que é o 10. Eu acho que ele teria condições. Se tivesse que perguntar pra ele, você tem condição ou não? Mas a gente falou, comentou aqui no intervalo até, o Dudu comentou que o Bruno Batata entrou bem lá no... Verdade. Lá em Beltrão. Beltrão. E o Bruno Batata talvez ganhou a oportunidade dele aí graças ao treino que ele fez contra na semana passada lá com o Prudentópolis, que foi muito bem no treino, ganhou a oportunidade dele, né? Sim. Então, o Jairzinho tá vendo, quem tá treinando bem, quem tá rendendo, vai ter a oportunidade. Às vezes é difícil, porque o elenco tá cada vez mais qualificado, mas... A galera tem que continuar treinando e acreditando que vai receber a oportunidade. Claro. Dudu, esse é a Loteca, papo. É, o jogo da Loteria Esportiva, né? Operário e Atlético Paranaense, jogo da Loteca, jogo 8. Vamos mas falar qual de... Qual coluna você vai tiver? 1,5. Porque vai fechar. O time que perde 5 titulares e não pegar um time da Série A, não é você querer exigir muito do... Não é o Atlético da Série A, né? É o Atlético do Campeonato Paranaense. Mas o Atlético Paranaense não é fácil de ganhar deles, não. É, lógico, não vai ser um jogo fácil. Não é moleza. Vamos ver, então, como é que vai ser essa nona rodada do Campeonato Paranaense. Seu Juneca, pôr na tela, colocou. Então... Dudu Guimarães, por favor, vamos aproveitar a sua boa vontade. Bem devagar agora. Sábado, 20 horas em Toledo, tem Toledo e Curitiba. Domingo. Jogo não, jogo pra empate, será ou não? Eu tô torcendo pra dar um empate, porque daí a gente... Empatezinho, o Curitiba não pode ganhar. Isso. É. 3-0 Toledo. Cianorte e Cascavel, domingo, 16 horas lá em Cianorte. Esses outro dois empate, jogos aí, se der empate assim, e nós ganhar no Atlético, o Operário é líder. E é normal, né? É normal porque o Cianorte tá precisa da... Precisa. E o Cascavel tá em crise também, né? É.
O Rio Branco recebe o PSTC, o Cascavel Recreativo e União. Ó, o jogo da... vai sair fogo isso aí, hein? Operário e Atlético. E 18 horas no Vila Capanema, Paraná e Londrina. Outro empate de 0-0. Paraná e Londrina. Isso aí, sem muito cansado desse jogo. Vai ser o jogo ruim da rodada, 0-0. Operário e Atlético, então, atualmente o Atlético ocupa a terceira colocação no campeonato aí com 16 pontos, mesmo número, mesma pontuação aí do Operário Ferroviário. Detalhe, né? Frente apenas por saldo de gols. Do Curitiba, né? O Curitiba não pode pôr sub-20 porque não tem nenhum time da principal. Esse time pra Série A do Coxa aí, a torcida fica de molho. Talvez eu já volte logo, hein? O Atlético deve vir com seu time de aspirantes, né? Como a gente já comentou para vocês aqui no início do programa, pois estreia na Libertadores na terça-feira com sua equipe principal. Então não tem como fazer dois jogos aí em dois dias, né? Até o... Desculpa, Diego. O Dorival Júnior criticou a atitude do Operário, né? De não antecipar o jogo. O que ele falou que era? Uma questão de... Faltou bom senso pro Operário. Por que bom senso pro Operário? Bom senso Futebol Clube. Nós estamos no mesmo campeonato. Por que adiantar o Bonzão? Se fosse ao contrário, não ia ter do mesmo não jeito. Não ia ter do mesmo jeito. Então, ele que, como disse o JP, né, antes de começar o programa, ele que cuida o trabalho dele lá porque tá... Não sei se chega no Brasil. Não sei se chega até o meio do ano. Tá capengando. Eu acho que o Thiago vai acabar voltando pro... Ah, não volta? Mas, que esperança. Não, saiu pela porta dos fundos, né? Também tem dessas partes, né? Bom, então o que é que aconteceu, né? A gente tava falando da arbitragem aí do jogo passado, né? Que amarelou meio time do Operário. Então a gente vai ter alguns desfalques aí para essa partida, né? É o caso do nosso volante Fábio. Que não tá jogando, né? Não tá jogando titular, né? Entrou agora, né? Exatamente. Do nosso zagueiro Douglas Nascimento. Mas o Douglas seria reserva, né? O Souza voltaria naturalmente. O Souza mais fácil recuperado de lesão, 100%, sim, tá. Na verdade, o Souza foi pro terceiro amarelo, né? Então não teve lesão nenhuma. Mas o voltaria normalmente e o Douglas seria reserva. Mas ele levou o terceiro amarelo. Você que tem uma boa memória. O Souza antigamente ele não saía expulso. Não cumpria a suspensão por cada amarelo. Antigamente é difícil, né? Muito difícil. Mesmo ele não estava bem esse ano. Então, mas é que o Chorão, né? O Chorão e o Pablo, que isso, tiveram um problema clínico, né? A gente só foi comunicado lá em Beltrão, na hora que eles liberaram a papeleta. Sim. O Carlinhos Albuquerque veio para nós e disse que o Rafael Chorão e o Pablo não tinham viajado porque tiveram um problema no treinamento de sexta-feira. A gente não sabe ao certo o que aconteceu com esses dois jogadores. Uhum. Tomara que o Chorão se recupere para domingo, né? Porque é uma peça fundamental da gente tentar montar o time. É. Quem não conhece o Pablo é o peixe da direita. Nada vai acontecer para aquele lado ali, se o Pablo não jogar. Sávio tá muito bem, viu, gente? Tá bem, tá numa crescente também, o Sávio, né? Sabe que algumas pessoas aí quiseram contestar nos primeiros jogos, mas é que é complicado. Até o cara se ambientar também, não é fácil, não né? É fácil. Tá numa crescente bem bacana aí, sabe, né? Então a gente vai ter a ausência, como o Dudu falou, né? Tem a volta certa aí já do Sousa para fazer a zaga com o Bonfim. Aí a gente vai ter a ausência do Fábio aí na volância, também do Bustamante, que levou o cartão vermelho aí expulso no banco, né? O Thomas Bastos levou o cartão amarelo também. E o Coutinho que não joga por questão contratual aí, né? Não pode enfrentar o Atlético. Só de bom senso não vai. Se fosse isso, até eu já tinha falado isso nos programas da Rádio Difusora. Então, o Atlético quer antecipar o jogo, então o Coutinho vai jogar. Uhum. Vamos agir de bom senso pros dois lados. Exatamente. Por que não? Risca lá a cláusula do contrato que o Coutinho não pode jogar. Sim. Pronto. Sim. Daí tá resolvido o problema. É verdade. Bom senso. Bem pensado, bom senso, né? Então a gente vai tentar escalar o nosso time aqui, não, né? Escalar o meio, né? Escalar o meio. E o meio já tá. Vamos tentar escalar o nosso time aqui para ver o que vai rolar aí neste jogo de domingo, né? Deixa eu falar uma coisa? Fale, professor. 4-3. 3. Não sejam teimosos, hein, pessoal? Não é 4-4-2? Não, tem certeza. Sim, tudo é. Ainda bem que o Jorginho tem mais a semana inteira também, mais uma semana cheia para trabalhar. Como é que é bom treinar? Não, é tempo para treinar. Porque vai ter um time totalmente diferente contra o Atlético. Sim, então, sim. Mas a gente vai falar das mais opções. A gente vai falar das opções aqui que são opções que não estão jogando juntas, mas. São bons nomes. São bons nomes, excelente. Todos têm qualidade, né? Talvez até fiquem. Não saia mais do time. Dependendo, né? Então vamos começar aí pelo nosso tem goleiro. Um que eu André. Acho que se entrar não sai mais. Mas com J? E termina com S. Não é Gia Martins, não, por acaso. Vamos de André, Sávio, Bonfim, Sousa e Danilo. E Danilo.
Aí agora os volantes, vamos de Jardel e... Jiménez. Ou Regis. É, Jardel e Jiménez, ou até, aqui vamos falar que o... Que, não, é, mas pode ser que sejam três volantes. Mas não é porque, é três volantes, é retranco. Não é. O Jiménez sai pro jogo, o Jardel sai pro jogo, o Regis sai pro jogo. Então, não é que é... Eu gosto da formação que tem volante, que o volante tem a liberdade de chegar, né? Porque, às vezes, no nosso time, às vezes é mais difícil o volante nosso chegar na área nessa formação que o Perário tá jogando. Entendeu? Porque ele tem que cobrir muito lateral, recompor junto com o atacante de lado. Quando tem mais gente no meio, talvez por necessidade nesse jogo, dá espaço, dá chance dos volantes chegarem, dos volantes ser um homem surpresa, que a gente fazia muito, o Jardim fazia muito isso com o Eric, o índio, a gente tinha esses caras. Eric, com o Eric. Mas eles chegavam na área, professor. Eles chegavam, eles tinham oportunidade, eles criavam. O Eric fazia gol da cabeça fora da área. Então, desapareciam. A gente tem falado muito aí da questão do Jiménez, né? Que ele tem muito essa característica. Ele vai aí, ter que entrar, ajudar muito na marcação quanto na criação também, né? Eu acho que ele não sai. Pelo treino que eu vi lá, eu acho que ele... Quem que não sai? Sai, Jiménez. Entra e não sai. Não sai mais. Não, você também foi. Quando eu tivesse... Ele tava sem jogar um bom tempo, apesar que ele se apresentou bem, né? Sim. Tanto que já foi relacionado e tal. Jogou o jogo inteiro contra o Prude lá, né? Mas é um jogador que... É diferente. Mas agora que é hora de treinar o cara pro professor na América. Tem que ver se vai ou não vai. Então eu acho que vai Jardel, Jiménez e quem? Chorão? E o Cleiton? Não, meio, quatro. O Cleiton, o Cleiton, joga pro lado esquerdo. Não vai querer falar pela mão do Jardel. Meia que joga pro lado esquerdo. Lógico. Pra esse jogo, voltando à escalação, se o Chorão tiver 100%, eu imagino que o Chorão vai pro jogo. A gente vai jogar com dois volantes. Que é Jardel e mais um. Jiménez. Jiménez ou o Potiguar, né? O Regis teve a reclamação aí da questão da... justamente da marcação. Quando é que ele vai ver cobertura, o... Na cobertura. Eu acredito no Jiménez. Não, jogo. Ele vai ver quando o Jiménez, antes do Copa do Brasil. Tem que ser agora. Então, se não der, tira e põe o Regis. Daí o Chorão centralizado ali, como meia. Porque ele sabe jogar. Jardel sabe jogar. Sim. Não sei o Jiménez se sabe jogar, não sabe. Bom. Então pronto, não é porque tem três cabeças de área que não vai jogar. E o Chorão fechando no meio. Sim. Daí joga, daí não tem muita dificuldade de montar o trio de ataque. Vai ser Cleiton, Batatinha e Jefinho. 4-3-3 é assim que funciona. É LB, Jefinho e Cleiton. Assim que é 4-3-3. E o Cleiton fazendo o que ele fez nesse jogo aí contra a União. Que é fazendo a ponta e também... Sim, ajudando na criação. É uma coisa que o Batatinha sabe fazer perfeitamente também. Batatinha quando ele joga... Só esclarecendo no 4-3-3, seria o 7, 9, 11, entenderam? Ou não entenderam? Quer dizer, o desenho pra vocês aqui. Aí a gente tava falando também que existe a opção do Aguada também, que também joga pelo meio. Né? Se o Chorão não tiver 100%, pode ser uma opção também? Pode ser uma opção. Né? Pode ser o Fábio? Não, o Fábio tá não, o Fábio tá suspenso. O Fábio tá fora. Valeu, juiz. E temos aquele jogador que vocês viram nas redes sociais aí que está voltando, porém não sei se ele saiu, vai já, sair já no saiu no beat. Já saiu no beat. Vai ter que ver a questão física. Crazy life. Good life. Não, agora crazy mudou. Life. Agora mudou, não. Já, isso já foi, agora é good life. É isso aí, ó. Tá aí, o retorno da lenda, né, para o Operário Ferroviário. Quando acerta a trave, Juba faz gol. Então esse tá certo. Julinho mito, né, o Julinho que... Jogou aí a campanha 2015, foi campeão paranaense pelo Operário Ferroviário também, né? Teve poucos jogos, sim, mas foram boas apresentações aqui no Operário, né? Não teve uma apresentação ruim. E a gente vê muito aí, acompanha a carreira do Julinho pelas redes sociais também. A gente viu que por onde ele jogou, sempre foi um atleta muito bom, né? Ele entrou no lugar do Peixoto na final? Ele entrou no lugar do Peixoto. É, entrou não, e resolveu. Não, ele entra no lugar do Pedrinho. Ele usava bastante ele à frente do Peixoto. Ele entrou no lugar do Pedrinho. E entrou e resolveu. Isso que eu falo, cara. Tem a chance, tem que resolver. O Julinho que jogou aí depois que saiu do Operário, né? Passou 3 anos aí jogando no Sapporo lá do Japão, onde virou ídolo, a torcida fez música pra ele, né? O cara tinha bandeirão com a cara dele, uma coisa fantástica, né? Aí viu ele voltou pro Havaí, né? Onde ele também era ídolo antes de sair. A torcida gosta dele pra caramba, né? Ele é torcedor do Havaí, né? A torcida gosta dele demais, né?
E agora retorna aí ao Operário Ferroviário, já chegou mitando aí, disse que foi um dos únicos atletas aí que lembraram dos 11 anos da Trem Fantasma, né? Postando nas redes sociais, enfim. É um cara que eu acho que tem tudo pra, principalmente, acho que aproximar tem identidade, do time, né? Tem história do time. Sabe o que fala. Então, que seja um ótimo retorno aí pro Juninho, né? Que nos ajude e também trazendo muitas alegrias pro Por isso que eu falo que o Álvaro tá esperto, né? Tá monitorando, né? Apareceu lá, pegou e... E era uma posição que era uma carência no elenco, né? Tanto que no papo do Boteco passado, eu acho que o Sapo sabia dessa contratação e não quis falar, hein? Porque a gente foi comentado que lateral esquerdo mesmo só tem o Danilo, só tinha o Danilo, né? O Aguado tava treinando na posição. Mas não é lateral. E o Peixoto a gente sabe que ele vai ser utilizado esse ano aí mais como um zagueiro. Então, era uma carência do elenco que o Operário foi lá e já resolveu. Exatamente, né? Mas a gente tava falando aqui da escalação pro jogo aí de domingo contra o Atlético, né? Eu não sei se o Julinho, acho que ele vai mais um tempo ainda, né? Eu não sei como é que tá a parte física dele, porque veio de lesão. O jogador treina, né? Faz trabalho com personal trainer e tal, mas é diferente, né? Mas pode ser que ele vá pro banco nesse jogo, porque o Brasil não vai ter um monte, né? Mais por necessidade. Mais por necessidade de compor, então... mesmo que não jogue, né? Então, pode ser que o Julinho apareça já no banco. É o mesmo caso que a gente do Jimenez, por exemplo, que apareceu no banco aí e não jogou, né? Na viagem, então, vai ter Bruno Batata, Eduardo, Alemão, Zé Márcio, Douglas Santos, o volante. Santos, Zé Márcio, Regis ou Jimenez. Bom, o que vai ser a importância desse jogo aí contra o Atlético também é que o segundo jogo aí da Copa do Brasil tá batendo na porta já, né? Então, jogo quinta-feira que vem, né? Na segunda-feira, na próxima aí a gente vai falar bastante dessa partida, mas tem que falar aí que essa partida contra o Atlético já é muito importante por isso também, claro. Né? E é um time de Série A, né? Então, bom treino pro Operário. E a importância também de que a gente pode assumir a liderança nesse jogo, né? Sim. A gente viu ali a próxima rodada, dependendo de alguns resultados, uma relação de resultados, que não é nada improvável, o Operário pode... Na pior das hipóteses, nem segunda rodada. Né? Pelo menos um ele vai passar, que é o Atlético, sim, no confronto direto. Então, e a gente, é bom lembrar que a gente tem dois jogos seguidos em casa, né? Então, se a gente fazer nosso papel e... Muito provavelmente a gente vai para Londrina na última rodada como líder do campeonato. A gente sabe da importância desse jogo aí, porque o Operário jogou mal contra o Paraná Clube, que era uma coisa que ninguém esperava. Não, né? Mal é que ele jogou. Não, aquele dia foi abaixo da crítica. Foi abaixo da crítica, né? Foi bem. Então, aí ele retornou contra o União já com algumas modificações aí na equipe, jogou muito bem, foi uma apresentação excelente, mas a gente sabe, né, claro que não é tirar os méritos do Operário, mas que o União é uma equipe fraca comparada ao Atlético Paranaense, por exemplo. Né? Sim, sim. Tanto é que está beirando aí o rebaixamento. Então, o que acontece? Mas hoje, o União não difere muito do Paraná Clube, né? O Paraná Clube não jogou nada. Não foi ameaçado pelo Paraná Clube. Entregou 3 pontos para... Atlético, de novo. O Atlético é uma equipe que está oscilando bastante no campeonato também. Sim. O aspirante do Atlético também está oscilando. Mas tem muito mais qualidade do que o Leão. Exatamente. Eles perdem para o Cianorte 3-1 lá em Cianorte. Eu assisti aquele jogo. É uma equipe que o Atlético, às vezes, ele pega a cara e sobe com o time, faz falta lá embaixo. Então, aí é muito melhor do que os outros. Provavelmente, para esse jogo, não vem o Pedrinho, principal jogador deles, que é o artilheiro, que é o Pedrinho, que está com 6 gols no campeonato, porque o Pedrinho está recebendo chance no time de cima já, então vai ficar à disposição para o jogo da Libertadores, então ele não vai vir aqui em Ponta Grossa. Acho que o maior desfoque do Atlético é o plástico, não vai ter. Vai ser aquele grama de verdade que morre, nasce. Eu acho que o que vai ser importante é algumas peças-chave, né, no nosso elenco, aí no time principal, para se observar. Principalmente a questão do Cleiton, que vai se repetir aí, né? Então, sim, o Cleiton, na mesma posição que ele jogou contra o União, ele deve jogar também contra o Atlético. É uma coisa que, se funcionar bem, a gente provavelmente vai manter aí pro jogo contra o América Mineiro. Batata vai entrar, outra chance de começar jogando. Outra chance também de mostrar bastante tem serviço, que né? Pegar a chance e ficar. É. E a questão aí do Jimenez também, que o Gercinho vai ter uma boa ideia aí de quem vai de titular ao lado do Jardel, se é o Fábio ou é o Jimenez, né? Fábio não pode, né?
Fábio não. O Potiguar, o Potiguar ou o Jimenez. Ou numa dessa pode. Não, eu digo... pode ser os três? O Fábio tá. Não, ou numa dessa você pode falar na Bahia, Potiguar e Jimenez. Né? É. Uma dessas pode se ser. O Chorão, se o Chorão não tiver exatamente condição de jogo, aí pode ele pode fechar com os três ali. Pra Copa do Brasil, o Fábio. Ah, não, pra Copa do Brasil, o Fábio, eu creio que... É isso que eu tô dizendo, porque vai ser interessante esse jogo, porque o Jimenez provavelmente vai entrar agora contra o Atlético, sim, e o Gerson vai ter uma ideia... É. É isso que eu tô falando, ele vai ter uma ideia se quem vai jogar a Copa do Brasil vai ser o Fábio ou o Jimenez, aí pra jogar ao lado do Jardel, né? Então acho que são as duas peças aí que são chave nesse elenco, né? Ah, o segundo volante aí e também o meia, que é o Cleiton, né? Se os dois funcionarem muito bem, provavelmente vai ser, a gente vai estar bem próximo da escalação que vai enfrentar o América Mineiro na quinta-feira, né? Quanto vale o jogo, por favor? 1 milhão? Acho que 1 milhão e 200. Mais 1 milhão e pouquinho. Mais, né? Porque o Brasil já... Deixa eu ler um comentário aqui, do Rafael Cosmos, que ele fala que o alemão está mandando um abraço para todos nós aqui. E lembrar que se por conta do alemão ter voltado com o futebol em 2004, que nós estamos hoje... Nesse patamar. É verdade. Então, alemão está, apareça aqui. Grande abraço para Silvio Kosmoski Jr. Sim, exatamente. Parabéns pela lembrança, que se não fosse ele, não estaríamos com aqui. Com todas as dificuldades em 2004, 2005, 2006, mas ele sempre ali lutando e tal, dentro das dificuldades, dentro das... Né? E em 2005 batemos na trave, né, de subir. E com tudo aquilo... Era um baita time. Com tudo aquilo, Carlos Alberto Dias jogando aqui no Operário. É, Leomar jogando aqui, né, então... Rude que tava... O técnico era o goleiro... Ricardo Pinto. É. Era um bom time. Não. Baita era um time. Foi uma pena não ter subido aquele. Foi uma aprendizagem. Com certeza. Nos acompanhando aí também o Sidney Maurício Carraro, o Diego Mariano, dando uma boa noite aqui para nós, o João Carlos, o Denis Nunes dizendo que chegou atrasado hoje. Oh, brincadeira, tá pulando carnaval aí, né, Denis? Aí não dá certo, né? O Sérgio Cesp aqui lembrando do Gênison aqui, ó. O Gênison já disse não pro Operário, então... Não vai ter outro convite para ele. Não, que é o Gênison. Era um atacante do Paraná. Agora foi o LB aqui, é nem justo. Ah, e agora, só lembrando do alemão, inclusive eu fui lá falar com o alemão para ele vir aqui antes do título paranaense. Mas então, de repente, vamos trazer o alemão, sim, com certeza. Bom, dois jogos excelentes, então, para a gente lotar o Germano Krieger, né? Com certeza. E interessante pro sócio torcedor, né? Sim. Porque só esse mês de março, vamos fazer as contas aí. O Operário joga dia 1º contra o Atlético. Atlético! Dia 5. Contra o América. Contra o América. América Mineiro. Dia 8 contra o Toledo. E aí joga o primeiro jogo das quartas de final. O segundo jogo, né? Então serão 4 jogos em Ponta Grossa só no mês de março. Por R$50? Por R$55? E jogos bons, né? Atlético, América. Quartas de mata-mata. Tem então... gente que ainda reclama do preço do ingresso. Então, camisa é cara, tá na praia agora, camisa é cara. Uma coisa que, para quem tá nos acompanhando, fica atento aí nas redes sociais do operário.com, da AFA, até a Difusora vai fazer uma campanha também, que a gente vai focar muito nesses dois jogos aí para resgatar esse sócio-torcedor que não tá indo pros jogos, né? O Operário tem um número grande de sócio-torcedor, mas a gente tá mantendo a mesma média de público sempre. E a gente vai tentar mostrar para esse sócio-torcedor aí que a importância principalmente do jogo contra o América Mineiro, né? Que não sei se muito, nós aqui vamos lembrar, mas o jogo contra o América Mineiro na Série B, que foi a estreia nossa. Primeiro jogo aqui, né? O Germano tava com um público muito bacana, o Germano, que nem a gente falava, o Germano pulsou ali, acho que foi mais naquela pulsão do Germano, aquela empurrar ali que a gente ganhou do América Mineiro. Então a torcida vai ser mais um diferencial nesse jogo que é tão importante pro Operário, pro orçamento do ano, para daí... Série A, os próximos objetivos que vem durante o ano. Então a gente vai tentar fazer uma campanha para resgatar, para trazer de novo esse sócio-torcedor que não tá indo pro jogo e é sócio-torcedor, contribui com o Operário, mas não,
não tá indo por algum motivo, não mas tá indo no jogo. Contribui, tá parabéns. Vamos vender a importância desse jogo, vamos tentar passar a importância. Naquela época, o América vinha da Série A, né? Sim. A gente não conhecia o América, agora a gente conhece. Então, patrão, eles também conhecem o Operário, então. Eles conhecem o Operário, sim, eles conhecem o poder do Germano Krieger. Felipe Augusto, Felipe Augusto falou, sabe, esses dias que é muito difícil jogar aqui, ele falou pra eles lá, que ele sabe a dificuldade que é jogar aqui, então... Ele já enfrentou o Mendoim, não? Contra, não? Contra vai ser... Depois, a passagem aqui vai ver o dele. Vai ser o Lisca lá? Eu acho que ano passado aí foram dois dos nossos melhores... Que duelo, o Lisca e o William Konofal. É, vai dar boa a briga. Aposto no William. Esse vai ser, não sei se foi o que vai responder. Ele já tava lá, pesquisando... Já tem histórico do Lisca aqui, ó. Eu acho que foram duas das nossas melhores apresentações aí no ano passado, nesses dois jogos contra o América Mineiro. Lá, né? Lá foi aquele 0-0, mas foi um jogaço, né? Jogo bom. Um jogo gostoso de assistir, foi, né? Foi, o Cleiton meteu uma bola no travessão no segundo isso, tempo. Isso, é verdade. Ou foi em Salvador? Agora eu não me recordo. Foi contra o América. Deve teve bola na trave, sim. Acho que quase nenhum jogo também. Todo jogo teve bola na trave. É impossível. Eu acho que o melhor jogo foi contra o Londrina aqui. Abafou o Londrina, deixa eu pegar na bola. E aproveitando, voltando a falar dos dois jogos, também aqui na AFA a gente vai lançar uma campanha também nas redes aí pra vocês virem aqui na AFA antes e no pós-jogo também pra... É sentir aquele clima de pré-jogo e também depois fazer aquela resenha comentando as vitórias do Operário aqui na sede da associação. Isso. Eu não sei se vocês comentaram, mas o jogo contra o América passou para as 8 horas. Para 8 horas. Isso aí. 8 horas. Passando do América, pegamos quem? Vasco já? Ferroviária ou Águia Negra, de Rodrigo Casca e Felipe Supanek no gol, hein? Águia Negra ou Asa Negra? Tem uns águia. Águia, né? É, fazendo um revival aqui do. Acho que nesse. E é em 2009. É, mando da Ferroviária esse jogo. Então, um favoritismo, lógico. Não entra em campo, mas a Ferroviária tem um favoritismo muito grande nesse jogo. Isso é mundo? Lembrando que o Operário, caso passe aí do América Mineiro, ainda é um jogo nessa segunda fase, né? Não existe mais aí a questão do empate favorecer, né? Agora o empate leva para os pênaltis. Na terceira fase, né, se o Operário passar, aí já são dois jogos, né, então já começa a ficar mais interessante aí a questão de poder jogar, se joga uma partida fora e uma partida em casa, né, até o final. É, a outra fase já é aquele mata-mata. Dois jogos, né? Tradicional já, né? Jogo cal lá. Eu não me lembro do gol fora, que também tem peso, eu não me lembro qual é o Brasil. Na Copa do Brasil, acho que eles não, acho que eles acho que não só, tem mais a... É, não tem mais a... Pode dar um confronto bem interessante numa terceira fase, Operário e Ferroviária. Sim. Né? O Tony já vai estar aqui. É, o Tony aí que é um dos principais nomes aí da Ferroviária, né? Mas por que não? Mas falando ainda do sócio, né? A gente vai bater muito na importância de trazer o sócio para o Germano Krieger, porque o Ferpa falou aí há pouco tempo, né? Anunciou que o Operário está com 9 mil sócios, mas são cerca de 7 mil adimplentes, né? Então, isso, que estão em dia. Então, são mas 7 mil. Desses 7 mil, cerca aí de 3.500 a 4.000 sócios estão comparecendo nos jogos, né? E mantém essa média, né? Às vezes chega nos 5, mas mantém essa média. Né? Mantém a média. Então, então são mais de 2.000 sócios, 2.000, 3.000 sócios que não estão indo no jogo, que estão em dia e não estão indo no jogo. Não estão indo no jogo. Mas parabéns pra esse pessoal. Claro, sim, parabéns. Claro. Você que não é sócio. Inclusive, venha. Você que não é sócio. Que são sócios torcedores, mas esse jogo eu não vou, esse jogo eu vou. Então faz esse revezamento de sócio torcedor que vai no jogo e não vai, né? Que eu acho que é esse do América. Nós aqui vamos em todos, né? Uma boa parte vai em todos. O do América vale, já vale a Série A, já vale trazer um mestre, então venha. O Antero mandou mensagem aqui que a bola na travessão foi lá em Salvador contra o Vitória. Ele fala que teve a falta do Maílton nesse jogo contra o América, eu não tô lembrando a falta do Maílton nesse jogo, cara. Mas não foi gol, não vale, não tá na sua. Não, esse jogo tem. Não foi nesse jogo que a gente descobriu que o lateral esquerdo lá batia falta, como que é? O do bigodinho fininho lá, que tá no São Bento. Agora. André Vieira. Alan Vieira. Alan Vieira. Do lado ele aparece batendo falta e batendo bem falta. Acho que foi contra o América Mineiro mesmo. Bom, e o JP falou aí da questão das pretensões do Operário, né, com a grana que pode entrar aí da Copa do Brasil. Então, essa semana aí também saiu no Net Sport Clube, acho que foi hoje, inclusive, dia 24, vulgo hoje, né, exatamente. Saiu no Net Sport Clube aí uma matéria com o Ferpa, né, falando aí do projeto para aumentar a capacidade do Germano Krieger, né, essa história aí já... Mas eu acho que esse ano sai do papel. Não, senhor. Desde que chegue a 10 mil sócios pagantes, que daí não tem, não vai caber mais. É, sim. Se tiver mais sócios, daí precisa. Porque, ó, quantos lugares que é? 3.500? 3.500. Isso vai custar o quê? 7 milhões de reais?
É mais ou menos quero, isso. Em vez de eu pegar esse dinheiro, põe no time. Pega o Maestro, não quero fazer tobogã. Então o Álvaro Góes aí afirma estar com o projeto do tobogã pronto, já em mãos, né? Apenas esperando a execução. E a ideia, segundo ele, é construir um tobogã com capacidade para 3.500 pessoas, como a gente acabou de falar aqui, né? As obras ainda não têm previsão, mas o desejo é que sejam iniciadas ainda em 2020. A estrutura deve ficar atrás do gol de entrada ali, né? A ideia é puxar ali o tobogã, pelo que o Álvaro já falou aqui no programa, bem próximo do gol ali, né? Gostamos. Joinville, Baixada. Mas a ideia é deixar o projeto sempre pronto para novos aumentos, né? Que nem foi lá o Campo do Brasil de Pelotas, é assim, a da Chape foi assim, tendo sempre para, quem sabe, um dia chegar a fazer inteiro. O pessoal que quer esse tobogã deveria... Quanto custa cada lugar? R$2.000? Vai lá e compra a sua cadeira antes. Essa ideia vai comprar a cadeira. Compro, né? Então, mas aqui já está falando na matéria, né? Eu também, gostei mais da palavra do Se o tobogã for construído, o clube pode criar uma nova categoria e aumentar a meta do programa aí deles, que é de 11 mil associados, né? Isso aqui é o sonho. Você vai gastar 6 milhões primeiro, para depois vender. É, tem que ter uma segurança. Isso aí é sonho, por enquanto. Que seria algo. Vamos ganhar da América primeiro. Já mudou de assunto aqui. Então o Ferpa falou que pode criar uma nova categoria, provavelmente entre o sócio prata e o sócio ouro, né? Vai ficar no meio termo aí, porque dizem que é uma visão que não é muito privilegiada. Eu discordo. Pra mim é melhor. Me assustei quando vi o Diego Marçal atrás do gol de entrada. Mas e eu? Passado. Eu tava indo lá entregar a maquininha da Oak, né? Daí de repente eu olho no chão ali e falei, quem tá perdido? Eu queria respirar um pouco de ar puro nesse jogo. Já foi ver já a vista dali, pô. Tá querendo o lugar dele no tobogã. E o Ferpa falou o seguinte aí, né? Vai ser um marco na história do Operário Ferroviário, a representação física do aumento da estrutura e do crescimento do clube, né? O torcedor já vê esse crescimento dentro de campo através dos resultados, mas não consegue ver o crescimento da estrutura física do clube ainda, né? Muito se faz na estrutura física, mas dentro, né, na parte interna, lá onde a torcida não tem acesso. Mas evoluiu bastante, né? Nossa, sim, ali evoluiu muito. Só, né? O próprio investimento no CT, investimento na iluminação. Iluminação, grama. Muito se questiona aí numa eventual participação do Operário nas quartas de final da Copa do Brasil, por que não? Né? Dá pra chegar. Sim. Ou em uma eventual Série A onde o Operário jogaria, já que o estádio não comporta aí a quantidade mínima de lugares, né? Mas esse tobogã é só em casa de Série A. Com se não for Série A, não precisa. Com a construção do tobogã, isso já vai estar regularizado, né? O torcedor vendo o estádio crescer vai se motivar ainda mais e isso também vai motivar pessoas não sócias a se associarem, né? Ressalta Joelcio Miranda, o nosso amigo. Que tem um exemplo que, ó, o Denis Nunes lá tá falando, ó, consigo ir em alguns jogos, sair da capital com esse pedágio caro, mas todo mês minha contribuição com o sócio está lá, contra o América e Furacão, não vou conseguir. Então, às vezes tem esse empecilho, né, dele. E esse cara tá de parabéns, que já é sócio agora. Já é sócio. Não tem, não quer tobogã, já é sócio agora. Esse é parabéns. O tobogã é ganhar do América pra Série A. Se não for Série A, pega o tobogã e. Mas aqui ele fala, ó, o cartão, professor, você tá pendurado. Eu não falei nada. Ele fala muito dando aquele exemplo que a gente citou, né? De tem muito sócio torcedor que tá em dia, mas não vai pro jogo. E a gente conhece bastante exemplo. Eu tenho três irmãos, dois moram em Curitiba e um em Maringá. Os três são sócios. Sim, parabéns para eles, parabéns. É, a gente fala aí, por exemplo, ó, tem muita gente que fala, ah, o Operário precisa de uma ampliação. E eu não sei se eles querem falar exatamente de ampliação ou pensam em talvez uma modernização e falam com outras palavras. Porque ampliação, se você pensar aí que o Operário tem um estádio hoje para 10 mil e tantas pessoas, não, mas não leva nem 4, nem 5. Se você for pro lado empresarial, você não vai aumentar. A gente não tem porquê. Um elefante branco, tipo aquele estádio do Café lá, que é para 40 mil pessoas e não leva nem... Não, nem mil. O do Cascavel... Agora que está indo 10 mil, lá cabe quanto? 30 mil? 30 mil. O do Londrina, cabe quanto lá? 30 mil. Vai quanto? 7? É. Eu acho que a questão não seria. Claro, a gente precisa sete de uma no campeonato inteiro. 7 quando vai jogar Corinthians e Palmeiras. 7 quando lota, vai promoção dele. Paga meia. Isso que o ingresso era 20 e 10 lá em Londrina. Mas eles estão fazendo tipo pacote e compra para dois jogos, para três jogos, por vintão, isso mesmo. É isso mesmo, sem a gente precisa da ampliação que é obrigatória aí para os campeonatos, né? Claro, a gente imaginando aí que o Operário pode vá subir aí de série e tal, nem vá precisar daquela ampliação obrigatória, né? Mas a gente não vai precisar de muita coisa, né? Mas eu acho que a modernização aí, tanto na questão
Conforto. Do conforto, né? E também da, da, das vendas. Futurologia. Futurologia. Se o Operário for para a Série A, vai encher ali de Fra, Parmeira. Eles vão ficar lá naquele cantinho. Vão ficar lá na visitante. Lá. Não, não, visitante. Vai, aquele cantinho não vai mudar. Vai se misturar. Mais uma coisa de cada vez, é claro, né? A gente tá falando aqui do tobogã, que é uma ideia do Operário. Então, já para o que é necessário ir para a Série A e para uma quarta de final da Copa do Brasil, já seria mais do que suficiente aí um tobogã de 3.500 lugares. Porque tem no Operário gente que pensa no futuro, né? Sim. Não é amador. Então, isso tem que fazer parte do, do planejamento. Chegando numa quarta de final na Copa do Brasil, a gente nas oitavas pode pegar um Cuiabá. Já pensou? Você viu lá que Cuiabá... Já pensou que maravilha, hein? É, sorteio, né? Sorteio. É a mesma chance de pegar o Cuiabá ou pegar o Palmeiras, por exemplo. Ou pegar o Flamengo, é a mesma chance. Você viu lá, lá em Cuiabá, deu um ventania, lá tem o Cuiabá na cidade, a letra Cuiabá, derrubou, só ficou duas letras. Pelo. As duas primeiras. Verdade? Não, professor, não. Não, vou passar lá, gente. Isso é mas... verdade, não é brincadeira, não, é verdade. Então até a terceira fase é. A gente já sabe os possíveis adversários, né? Tá em chaveamento aí. Na... Pegou o Vasco, né? A quarta não, fase é sorteio. É sorteio. A partir da quarta fase é sorteio. Então, quarta fase é sorteio. Poder. E a quinta fase já são as oitavas, né? A quinta fase já, já é as oitavas de final. Quem passar dessa fase do sorteio, que é depois do jogo lá do, do, do que vier de Ferroviária e Águia Negra, por exemplo, que faz a gente essa? Vai para a fase do sorteio. Essa é a terceira. Não, você passar na quinta fase? Qual fase que você tem? A quinta fase e as oitavas de final, onde se passar da quinta fase, outro dia vem o Messi, pô. Então... E entra daí ali os times que estão no Libertadores, entra Fortaleza, entra Cuiabá e o Bragantino. E o Bragantino. E o Bragantino também, que tá horrível, né? Bragantino. Perdendo pênalti no último minuto. É, perderam o pênalti no final, né? Derrubou na aposta. Você gosta da aposta? Aqui, ó. O Bragantino investiu, contratou bem. Já tinha um time bom, contratou bem. Arrumou estádio. E só que eu acho que o que tá pesando ali é o fator Zago, né? Que o Zago foi pro Japão e eles não conseguiram. Trouxeram o técnico que era do América Mineiro, né? Isso, Felipe Conceição. É, só que não conseguiu acertar o time ainda. Tá uma zica. Mas por que não? Não custa sonhar, né? A gente chegar aí numa quartas de final aí da Copa do Brasil, né? O Operário que teve duas participações já aí, a gente sabe, né? Lá em... Uma eu não conto. Ninguém conta, esqueça. Que foi horrível, né? Aquela derrota. Aqui é história, pro, que, ninguém, que ninguém esconde, não. Aqui, vai, é, foi aquela derrota aí contra o Juventude lá no time que do Baiano e companhia, né? É, aí em 2016, que a gente participou aí de novo. A gente conseguiu passar aí do Criciúma na primeira fase. Perovic. Com o gol de Marco Perovic, mito, né? Mitológico aí. E perdemos pro Paysandu na segunda fase, né? E agora a gente. Chega na segunda fase novamente aí com a chance. Perdemos pra quem? Paysandu. Naquela época eram dois jogos, né? É, dois jogos. Ganhamos aqui de 1-0, gol do Washington. Lá, dois gols do zagueiro que a gente nunca mais fazer gol na vida. É. E agora é um jogo só na segunda fase, né? Mudou aí um pouco a... Nosso zagueiro não saiu do chão. Não pulou. Nosso zagueiro não saiu do chão. É verdade. O zagueiro que era... perdeu um gol. Até esses dias esse zagueiro era louquinho pra voltar pra cá. O Washington perdeu um gol. Comecinho do jogo. Muito bem, rapaziada. Já estamos aí no limite do programa, quase uma hora e meia de programa já, né? Que então, pena. Vamos para as considerações finais aí, professor Hélio, por favor. Domingo no Germano e quando que contra o América? Quinta-feira, dia 5. Final da UEFA Champions League, nós e o América, então vamos lá. Isso aí, antes... Período do América é Série A, Série A, Série A. JP. Isso aí, valeu moçada que nos acompanhou até agora, obrigado Dudu por comparecer, voltar para a mesa do Papo do Boteco, essa porta da associação sempre está aberta para o Dudu e sempre que ele quiser participar pode vir aqui, veio cheio de informação hoje, acompanhou lá o jogo contra o União e moçada, temos dois jogos importantes pela frente, vamos pensar primeiro no Atlético, depois no América, mas são dois jogos de extrema importância para as pretensões do Operário ir no ano, né? Podemos assumir a liderança, bato nessa tecla, podemos assumir a liderança nessa rodada já do Paranaense. E vamos lá, você que é sócio torcedor e pode, que tem a condição de ir para o jogo, vamos lá, vamos incentivar, vamos ver de perto esses dois jogos. E quem tem a oportunidade também, apareça aqui na associação, na Vanta Fantasma, no pré-jogo, no pós-jogo. E fiquem atentos às nossas redes sociais nessa semana aí.
O Diego tá preparando algumas coisas diferentes lá que todo mundo sabe que é. Que fica bem, bem legal. Mesmo. Não sei se é verdade. Só que não. É bacana, assim, tipo, cobrar ao vivo. Assim, é, aí aumenta a responsabilidade e o cara se lasca. Foi você que filmou o, tá ligado, mais famoso da história? É, lá em 2015. Foi ele lá. O lugar certo não era certo. Mas tem, né? Tem outra imagem também que do Dudu, como repórter em campo, que eu lembro bastante, é o contra Santa Cruz, que é o gol do Schumacher faz, que o Dudu vai tipo assim, perto do Schumacher, o Schumacher vai mandando os coraçãozinhos pra torcida. E no terceiro. Ele vai acompanhando. E no terceiro gol ele dá o. Que nem desogia, né? Ele andou em cima da bola, né? E daí ele sai por trás e ele me vê. E um dia antes eu tinha ido no hotel. É, que tava tendo um evento lá no hotel, minha esposa foi lá e eu tava com meu filho no colo. E o Schumacher e o Simão ali no hall do hotel tiraram foto com os meus filhos, com meu filho, e eu falei pro Schumacher que ele ia fazer o gol do acesso, né? E ele acabou fazendo um dos gols. E aí, quando ele me vê, que ele sai correndo atrás do Johnny, que tinha feito o gol, né? Ele me vê e me levanta no colo, né, e falou, você falou que eu ia fazer um gol, eu falei, mas, é uma coisa assim, né, tipo, lógico, você tá ali como repórter canto, você tá trabalhando, tem aquela orientação de tentar controlar a emoção, mas não, né? nesse jogo, infelizmente, não dá, né? Até a menina da que era da CBF, né, era da federação, ela veio falar comigo depois do jogo, eu falei, Júlia, me desculpe, mas hoje não tinha como, ela falou, não, eu te perdoo porque eu sei que hoje não tinha como não comemorar mesmo. Mas deve ser muito difícil. Não, é impossível, né? Ela queria o quê? Então, agradecer aqui mais uma vez também o Dudu, obrigado pela tua participação, Dudu, sempre muito positiva aqui obrigado. No nosso programa, né? Valeu. Trazendo muita coisa bacana aí. Difusora? Difusora 105.9. Tá, qualquer hora, segunda a sexta? Segunda a sexta tem às 11 horas, né? E às 18 até às 19h30, segunda edição. Foi um prazer estar aqui com vocês, né? Falando do Operário, são uma hora e meia aí, podia ser duas, três, quatro, boa, cinco, né? Horas, boa, né? Mas foi sempre bacana estar aqui com vocês. Nesse estúdio aqui é primeira vez, né? Estreando hoje. E como disse o JP, né? Domingo e quinta são dois jogos importantes, então você que é sócio torcedor e não está indo no estádio, vá porque você não vai se arrepender, serão dois grandes jogos e, se Deus quiser, com vitórias e classificações. Amém, né? Que assim seja. Então vamos ver aí quem leva o ravioli da Belluno Massas para casa, né? O Juneca vai colocar na tela para vocês. Quanto tá aí? 46? Podia ganhar o 46, que eu não ia ficar. É, sempre o último aí, a Vívia, né? Tá vendo? Eu tô ali, Juneca. Tá vendo a nossa base? Ah, Júlio Guimarães. É número 8. É, Diego Marçal também tá ali, mas se ganhar, tá lascado. Tá ali o Jean Martino ou não? Opa, o Jean tá fazendo. É, aí não pode. O Roberto. Olha aí, hein? Ah, mas aqui na hora de ver, a base tá. Viu? A base vem forte, isso aí. Então. Muito boa sorte a todos vocês. Vamos ver quem leva este ravioli da Belluno para casa. Denise Gerlinger. Ou Gerlinger. É Gerlinger, né? Gerlinger. Então, parabéns aí a Denise Gerlinger. Levou aí o ravioli de carne de panela. Não foi dessa vez, Dudu, mas... continue participando. Entra em contato com nós lá nas redes sociais. Lá que a gente... orienta como que vai ser para pegar o isso. Então, parabéns aí, Denise. Obrigado pela audiência também. Domingo, abrimos que horas? Domingo, acredito que uma hora a gente já está na associação aqui para receber vocês aí no pré-jogo. Maravilha. Então, uma ótima semana a todos vocês. Muito boa sorte ao nosso Operarião. E segunda-feira que vem estamos aqui no mesmo horário, né? Espero que comentando mais uma vitória aí. Espero que comentando uma vitória aí contra o Atlético Paranaense, já fazendo esquenta aí pro jogo contra o América Mineiro, né? Ótima semana a todos vocês e até a próxima. Tchau! Operário!